PagSeguro derrubou as taxas das maquininhas de cartão e isso com certeza vai trazer um grande impacto no mercado de pagamentos, visto que sim, o PagSeguro é hoje uma das melhores empresas de máquina de cartão, tendo ali uma baita estrutura para o empreendedor, só que não conseguia oferecer taxas tão competitivas. Só que isso mudou, o PagSeguro reduziu as suas taxas, criando ali 4 planos de taxas para atender a vários tipos de empreendedores, e você deve estar se perguntando quais são agora as novas taxas do PagSeguro. Então fica ligado até o final desse vídeo que eu vou te contar tudo sobre essas novas taxas, beleza? Vem comigo. Bom, meu nome é Cláudio Oliveira, sou especialista em soluções de pagamento, tô aqui no canal toda semana trazendo conteúdo para te ajudar a escolher sempre a melhor solução para o teu negócio. Então se inscreve aqui no canal se você é empreendedor ou empreendedora para você não perder os próximos vídeos e deixa também aquele like maroto que ajuda bastante. Vamos lá. Que o PagSeguro é hoje uma das melhores empresas de máquina de cartão, isso é inegável. O PagSeguro tem hoje uma baita estrutura, oferecendo ali máquinas de ótima qualidade, conta digital super completa, link de pagamento, Pix, recarga de celular e muitos outros serviços. A grande barreira para muitos empreendedores utilizarem uma maquininha do PagSeguro sempre foram as taxas. Só que isso agora mudou, porque o PagSeguro criou 4 planos de taxas que eu vou te contar a partir de agora quais são essas novas taxas, beleza? Vamos ali para a tela do meu computador. Bom, pessoal, então eu estou aqui dentro do site oficial do PagSeguro para te mostrar aqui as novas taxas, esses 4 planos de taxas aqui do PagSeguro. Inclusive, se você quiser adquirir uma maquininha de cartão do PagSeguro em qualquer um desses planos aqui, somente através dessa página aqui por enquanto. Então o link dela vai estar aqui abaixo na descrição e também fixado no primeiro comentário para facilitar para você, beleza? Vamos lá. Descendo mais um pouquinho aqui, a gente vai ver aqui os 4 planos de taxas. O primeiro plano é o plano básico, as taxas já conhecidas do PagSeguro. Então a gente vai ter aí no débito 1,99%, crédito à vista 4,99%, no crédito parcelado em 12 vezes, a taxa de 22,59%. O plano vista é para quem vende mais à vista. Então ele tem aqui taxas de 1,69% no débito, 3,49% no crédito à vista e 15,97% no crédito parcelado em 12 vezes. O plano multi é para quem vende mais parcelado. Então no débito a taxa vai ser de 1,79%, no crédito à vista 3,69% e no crédito parcelado em 12 vezes a taxa é de 13,49%. Agora o plano max é indicado para você que vende tanto à vista quanto parcelado. Então no débito a taxa vai ser de 1,74%, crédito à vista 3,59% e no crédito parcelado em 12 vezes a taxa é de 14,73%. Ele é um misto do plano vista e do plano multi, indicado para você que vende bastante tanto à vista quanto parcelado. Em todos os 4 planos, a gente tem taxa zero no Pix durante os primeiros 30 dias e você recebe o valor das suas vendas ali na hora. Além disso, a gente consegue ver também que de um plano para o outro tem uma diferença no preço da maquininha. Então, no plano básico, as maquininhas são mais baratas e no plano vista, no plano multi e também no plano maxi, a maquininha é um pouquinho mais caro, mas em compensação as taxas são bem menores. Então, se fizer sentido para o teu negócio, utiliza o link que está aqui abaixo na descrição, fixado também no primeiro comentário, para você obter mais informações e também comprar tua maquininha nessas novas taxas do PagSeguro, beleza? Agora não sai daí, que tem algumas regrinhas que eu vou te contar agora quais são. A primeira regra para você ter essas taxas do PagSeguro no teu negócio, você precisa adquirir a tua maquininha através do link da descrição até o dia 31 de janeiro de 2023. Pode ser que essa promoção seja prorrogada, o PagSeguro já disse que tem essa intenção, mas até o momento o prazo é até dia 31 de janeiro de 2023. Então corre para aproveitar logo essas taxas aí do PagSeguro. A segunda regra é que essas taxas são válidas apenas para novos clientes ou para você que já tem uma maquininha do PagSeguro, mas não utiliza ela por pelo menos 60 dias. Mas de qualquer jeito, mesmo você sendo cliente, vai ser obrigatório comprar uma nova maquininha de cartão até o prazo determinado, para que essa maquininha que você já tenha possa também utilizar as novas taxas do PagSeguro. E a terceira regra é que tem sim um faturamento mínimo ali, você precisa faturar pelo menos R$3.000 nos últimos 2 meses. Então se o teu negócio tem esse nível de faturamento, você consegue sim ter essas novas taxas do PagSeguro aí no teu negócio. E com as maquininhas do PagSeguro, você vai aceitar ali as principais formas de recebimento. Então tu vai conseguir aceitar aí cartão de chip, cartão de tarja, pagamentos por aproximação via NFC, cartão de débito, crédito à vista, crédito parcelado, cartão de alimentação e refeição, link de pagamento, Pix, QR Code e muito mais. Ao todo, o PagSeguro disponibiliza 6 modelos de maquininha de cartão que vai atender a diversos perfis de empreendedores. Todas as maquininhas contam com 5 anos de garantia e podem ser utilizadas tanto no CPF quanto no CNPJ. O primeiro modelo é o modelo mais simples, o modelo de entrada é a minizinha NFC, que vai precisar ali sim do smartphone, do celular para funcionar. Tem a minizinha chip 3, que é um upgrade ali da minizinha NFC, que já vem ali com chip de dados gratuito para você não precisar de celular para realizar suas vendas. Tem também ali a moderninha Plus 2, que é um modelo intermediário, super resistente e tem uma excelente duração de bateria. Já a moderninha
também a Pro 2 é o meu modelo preferido, porque ela tem tudo que o teu negócio precisa. Ela tem uma tela touchscreen, aceita cartão de chip, cartão de tarja, pagamentos por aproximação via NFC, já vem também com chip de dados e tem impressão de comprovante. Tem a Moderninha X, que é um modelo compacto ali, super interessante, que já vem integrada com o aplicativo PagVendas. E também a Moderninha Smart 2, que é o modelo mais completo, que vem também integrado com o aplicativo PagVendas, que funciona como um gestor completo do teu negócio, tendo controle de caixa, controle de estoque, controle de fiado, emissão de notas fiscais, cadastro de produtos e muito mais, tudo direto na maquininha Moderninha Smart 2. Essa, sem dúvida, é a maquininha Smart mais completa do mercado. E falando em ser completo, o PagSeguro é, sem dúvida nenhuma, a empresa de máquina de cartão que aceita o maior número de bandeiras. Então, com o PagSeguro, com qualquer modelo de maquininha, você vai aceitar as seguintes bandeiras: Mastercard, Visa, Elo, American Express, Cabal, Hipercard, Hiper e Diners Club. E para você que tem um CNPJ no ramo alimentício, você pode aceitar os cartões de alimentação e refeição da Lelo, Sodexo, Ticket, VR e Bem Visa Vale. Além de tudo isso, todas as maquininhas do PagSeguro já vem integrada com a conta digital PagBank, então você não vai precisar de conta bancária para utilizar uma maquininha do PagSeguro. A conta digital PagBank é super completa e tem várias opções, vários recursos para o teu negócio e para o teu dia a dia. Então corre para você aproveitar essas novas taxas do PagSeguro através do link que está aqui abaixo da descrição, beleza? Agora eu quero saber a tua opinião. Deixa aqui nos comentários para mim o que você achou dessa redução de taxas aí do PagSeguro e o que você acha também dos modelos de maquininha oferecidos pelo PagSeguro. Vamos trocar uma ideia aqui nos comentários, beleza? Vou ficando então por aqui. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!